Toque 93, um momento para esclarecer suas dúvidas sobre saúde, educação, direito, família. Apresentação, Vaneise Rodrigues. Bom dia, hoje no Toque 93 eu convidei o psicanalista Israel Maia para conversar com a gente sobre a conduta dos pais em relação aos amigos dos filhos. Bom dia, Israel, fala pra gente, qual deve ser a conduta ideal dos pais em relação aos amigos dos seus filhos? Bom dia, Vaneise. Bom dia, ouvintes do Toque 93. Toda família estruturada, isto é, com bases fortes em relação à sociedade, tem por objetivo apresentar aos seus filhos um padrão moral adequado para uma convivência sadia em seus relacionamentos sociais. Por este motivo, que os pais devem sempre abrir espaço para que os filhos os apresentem aos seus amigos, pois desta forma eles saberão se os filhos estão influenciando o meio em que vivem com aquilo de bom que aprenderam dentro de casa ou se estão se deixando levar por coisas negativas que porventura poderão estar aprendendo com amigos que não tiveram o mesmo tipo de educação. Os pais só poderão observar este tipo de postura se permitirem que os filhos aproximem os seus amigos do núcleo familiar. Israel, fala pra gente, se por acaso o pai identificar algo estranho num amigo do filho, como que ele deve agir? Bem, Vaneise, os pais sempre devem se colocar como os melhores amigos de seus filhos. Sendo assim, em nenhum momento devem ter medo de falarem claramente sobre algum tipo de comportamento inconveniente do amigo do filho. É claro que os pais devem falar de forma cuidadosa para que não venham produzir nenhum tipo de ofensa, mas o que tiver que ser dito, deve ser dito de forma bastante clara para que não fique nenhuma sombra de dúvidas acerca do que precisa ser esclarecido. Ou seja, os conceitos devem ficar bem pontuados para que não hajam desconfortos futuros. Israel, qual a melhor maneira de fazer isso? Bom, uma tomada de atitude é o ideal a fazer. Ficar atento, procurando observar o comportamento do amigo ou amiga e, ao identificar algo negativo no comportamento do mesmo, procurar esclarecer o mais rápido possível antes que se torne uma situação mais grave. Como, por exemplo, beber e fumar escondido, furtos e usos de drogas. Vou deixar aqui uma dica. Procurar se aproximar dos pais, dos amigos, dos filhos é uma boa oportunidade para saber que tipo de ambiente o seu filho está frequentando e como estes amigos foram criados, sob qual tipo de conceito foram educados, e é também uma ótima oportunidade para compartilhar aprendizados que poderão ser usados na criação dos filhos. Assista ao meu canal Evangelho Claro no YouTube. Tenham todos um dia de paz em Cristo. Eu conversei com o psicanalista Israel Maia e você pode fazer contato com ele pelo WhatsApp 99963-1664. Vou repetir para você 99963-1664. Eu sou Vaneise Rodrigues, essa foi mais uma edição do Toque 93. Você pode conferir essa e outras dicas no canal da 93 no YouTube. Tenham todos um excelente dia. Toque 93, de segunda a sexta, aqui no programa Café com Crente.